Primeiro pode te dar mais um ponto. Pode te dar mais um ponto. O outro pode abrir e depois abre também. Esse é minha? É, manda lá. É. Ai, ela tá boa. Com lixo. Paulo Marques. Essa é para mim, pá. Dizem Paulo Marques. Ai, não, ali está no chão. Temos pena. Paulo. Temos pena, bebê, é para Natal. Olá. Temos pena. A sério? Ei, tanto lixo. Aqui. É sorte desta vez. Vem para agora. Vem para bem. Porque a tua mãe também é pouco inteligente. Vem meter com um soquinho. Claro, dá um soquinho que aqui está cheio de pó. Tem mal. Tem mal, que eu tenho muito tempo para limpar com o não. É deste lado.